número de acidentes com animais peçonhentos cresce com a chegada do verão. Em Santa Catarina foram registrados mais de 9.300 casos em 2015 e outros 6.700 em 2016, envolvendo serpentes, aranhas, escorpiões, enfim. Aqui em Blumenau, a nossa equipe flagrou uma cobra nesta semana, aliás, numa região bem movimentada. Olha o tamanho do bicho que foi registrado pelo nosso André Poffel. A reportagem aqui no ar. Eram 2 horas da tarde quando a serpente foi vista, no bairro Bom Retiro, em Blumenau. Ela estava bem perto de um ponto de ônibus. Poderia passar despercebida, não fosse o bote que ela deu ao se sentir ameaçada. Como nós temos um clima subtropical, então agora no verão, como são répteis, eles necessitam de um calor externo para se tornar mais ativo, eles vão fazer a sua alimentação agora nessa época e também a sua reprodução. Então é comum, né, por acidente, elas aparecerem em casa. Né? Eu digo por acidente porque elas vêm em busca do seu alimento. O sargento analisou essas imagens e concluiu que trata-se de uma jararaca, dotada de um veneno altamente letal, tanto para animais quanto para seres humanos. É a espécie mais comum na região do Vale do Itajaí. Nós temos acidentes principalmente com essa jararaca que vocês viram ali, tá? Nós tivemos um número quantitativo ano passado. E na Coral, que também é da nossa região, a gente teve 2 acidentes também, né? Então isso é muito preocupante. Dados da Vigilância Epidemiológica revelam que foram atendidos em Blumenau em 2016... 43 acidentes com cobras. Neste ano de 2017, já foram registrados 2 ataques, um na Itoupava Central e outro na Vila Itoupava. A grande maioria deles, ou eles estão capinando, eles estão roçando, não estão se protegendo, né? Onde acontece isso realmente. Por isso é tão importante que nesse período de reprodução e alimentação dos bichos, sempre sejam usados equipamentos de proteção, como botas ou sapatos fechados. No caso de uma mordida, a orientação é procurar atendimento médico. Primeiro, se você está num ambiente muito afastado de um centro urbano, né, elevar o segmento picado, que geralmente é abaixo do joelho, 85% dos acidentes é abaixo do joelho, por isso que vai a dica de prevenção, né? Onde você não está enxergando, está numa trilha muito fechada ou está fazendo um serviço perto do meio natural, então proteja principalmente abaixo do joelho e proteger as mãos quando vai mexer em algum amontoado de tábua, telhas e outro amontoado de lixo. Então, da parte dos acidentes, é lavar o segmento picado, né? Lavar a parte picada e fazer um curativo, né? Para que não haja uma contaminação desse local e fazer a elevação da parte ferida. Não é aconselhado fazer o popular garrote, o torniquete, no local da picada, né? Todos os hospitais de Blumenau têm soro antiofídico e também medicamentos contra picadas de aranhas e escorpiões, que já chegaram a 12 bairros do município e requerem um monitoramento constante. Nós salvamos vidas, porque a partir da hora que essa pessoa foi acidentada por esse animal peçonhento, a única coisa que vai salvá-los é o soro. E o soro fica centralizado aqui na Vigilância Epidemiológica para os 4 hospitais realmente.